saiba tudo o que aconteceu, tudo que rolou, os memes, as músicas da live da Maiara e Maraísa. Roda a vinheta! Cuida bem dela, ela gosta que repare no cabelo dela. A outra é bonito. Bom, eu sou o Mineiro Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, né, já vai deixando o dedo no like aí, Maiara e Maraísa, rapaz. Está entre as melhores lives sertanejas aí, eu já vou explicar pra você o porquê. Então vamos bater 10 mil likes neste vídeo aí, rapaz, pra Maiara e Maraísa, elas merecem. E se inscreve no canal se você não for inscrito, vamos bater aí 550 mil inscritos, meu Deus do céu. E segue a gente lá no Instagram, a gente posta muito meme, muita coisa massa, no meu do TV, meu sertanejo e no da Juliana. Bom, galera, vocês sabem que diariamente tem lives sertanejas, né? E já teve muitas lives que vocês gostaram demais, como do Gustavo Lima, como do Bruno Marrone, Zé Neto Cristiano, Marília Mendonça. Muita live boa já aconteceu. E a Maiara e Maraísa, elas fizeram uma live alguns dias atrás, mas foi uma live com a Workshow Live, né? Foi algo mais certinho, não foi só dela, específico pra Maiara e Maraísa, né? E ontem a Maiara e Maraísa, elas realizaram essa live exclusiva, podemos dizer, né? No canal delas, e foram mais de 4 horas de live, e foi sensacional a live delas, porque teve muito meme, e um ponto que me chamou a atenção é a interpretação das meninas ao vivo ali, rapaz. É sacanagem que essas meninas cantam, pelo amor de Deus. Tentando achar a saída, eu quero esquecer, como se fosse fácil apagar tudo assim, matando nossa história à metade de mim. Vamos começar por um momento muito especial pra mim. Foi quando o Zezé de Camargo e Luciano entrou na live. E ele fez um pedido, ele falou que era a primeira live que ele tava acompanhando. E ele fez um pedido pra Maiara e Maraísa. Confere aí. E elas mandaram muito, velho. Olha aí. Que antes de posso fazer um pedido? Claro. Posso fazer um pedido? Claro. Canta novamente Caro Coroa, porque a interpretação de vocês dessa música... Zezé! Zezé, qual que é a próxima... Que dia que é a próxima live de vocês, que eu já quero saber. E eu vou ter que mandar o Caro Coroa pra ele aqui. Você consegue colocar aí o Caro Coroa? É o amor e o Caro Coroa. Vai, vamos de Caro Coroa. Zezé, eu tô pronta pra sua próxima live, viu? Caro Coroa, meu amigo, vamos jogar. É tudo ou nada, precisamos decidir. Pra você ou para mim. A interpretação da Maiara com a Maraísa, a primeira e a segunda voz nítida ali na tela, pelo amor de Deus, sacanagem. Tem que parabenizar aí, Maiara e Maraísa. Mandaram bem na voz e nos memes, rapaz. A Maraísa deu show. Acho que ela fez aula com o Bruno, né? Paulo Natan, ao Léo Santana, ao Zé Neto e Cristiano. Um beijo, grupo da firma. Ao Henrique e Juliano. Luiz Maurício, já falei, né? Eu não posso fazer bunda lelê, mas um beijo pra vocês. Ao Henrique Bahia, ao Gustavo... É, você sabe que o Conar tá controlando a publicidade de bebidas aí nas lives, né? E todos os cantores agora, eles ou não bebem, né? Ou fingem que não estão bebendo e bebem sem fazer a publicidade, né, do copo. Então, tipo, colocando a cerveja no copo e tomando. Pode fazer isso, né? Só você não pode ficar louco. E ontem, a Maiara e Maraísa, elas estavam fazendo a publicidade da Brahma, que é, já é normal, ela está em todas as lives, e da Cachaça Cabaré. E a Maraísa, a Cachaça Cabaré fez efeito ali na Maraísa. Começou, vamos começar com essa parte aqui, que a Maraísa falou que ela tava bebendo na casa dela. E ela queria ver se ela ia ser presa dentro da casa dela. Então, nesse vídeo, um beijo pra pai, eu já te falei, quando as coisas não tem cachaça, eu o melhorei, povo fica assim, ó. Eu melhorei o chá. Melhorei o chá, quando papai. Não tem cachaça, a gente não tá bebendo mesmo. Por isso que nós estamos assim. Eu acho que a cachaça tinha que ser... Não posso. Cala falar a boca, isso. Mulher. Vamos cantar, gente. Eu quero ver quem me prendeu. Eu tô na minha casa. Vai, amor. Tudo que é proibido é mais gostoso. Outra parte muito engraçada é a Maraísa fazendo a propaganda da Cachaça Cabaré.
junto com um evento que vai acontecer, a live, né, do Eduardo Costa, junto com o Leonardo aí no dia 1º, que é uma das lives mais esperadas aí de todas as lives. E vai ter o resumo deles aqui. Confere essa parte. Leonardo, gente, quero avisar aqui que dia 1º agora, no dia do trabalho, mas não é pra ninguém trabalhar mesmo, né? Pode ir, marido. Dia 1º agora tem a live do Cabaré. Do Leonardo e do Educado. Vamos lá de novo. Quero avisar que no dia 1º agora tem a live. Vou começar de novo. Dia 1º agora tem a live do Cabaré com o Leonardo e o Eduardo Costa. Eu só quero avisar uma coisa, vizinho. Eu vou arrumar uma caminhoneta. Vou arrumar uma caminhoneta. Para o povo não dizer que eu estou fazendo aglomeração. Eu vou pôr uma mesa e eu vou para cima da caminhoneta com a mesa e nós vamos para frente da sua casa. Mas o vizinho daqui não vai, não. Vocês não podem ir, não, porque senão dá aglomeração. Olha só, aproveitando... Eu só sei de uma coisa. De 1º vai acabar a minha vida. Aproveitando... Eu já falei com a Marília Mendonça. Cala a boca aí, caralho. Eu estou fazendo propaganda aqui no negócio. Dia 1º, eu já falei com a Marília, nós já embriagou todos os dias, mas nós tá só guardando figo. Nós não podemos falar que nós bebe. Por que que nós temos que enganar o povo? Tudo bem, nós não bebe, nós não vai beber. Nós só vai assistir a sua live, entendeu? E eu sei que você também não vai beber, ninguém vai beber. Nós vamos assistir a sua live dia 1º, sem falta. Ai, Jesus. A Mayara tava mais na aguinha, tava mais tranquilinha, mas a Maraísa tava pondo pra ferrar, rapaz. E a Mayara e a Maraísa fazendo a propaganda do Special Dog também foi muito engraçado. Confere aí. A Mayara falou que ia comer a ração, rapaz. Pelo amor de Deus. O Dog Ultra Life, gente, a Special Dog Ultra Life é um alimento premium especial elaborado com os ingredientes saudáveis, pensado no bem-estar e na qualidade de vida dos cãezinhos. São de todos os portes. Oi? Mas nem parece que você já atrapalhou na televisão. Desculpa, gente. É porque eu leio o tempo direito, mas também estão te sacaneando, né? Cortaram as frases tudinho. É, gente, ao vivo é desse jeito mesmo. Tá bom. É, ó, Paulinha, a gente te ama, viu? Beleza. Blog oficial. Tá no Instagram. Tá aqui, ó. Até eu vou comer dessa ração, parece que ela é tão boa. Tu é doida? Ai, meu Deus. A Maraísa fazendo declaração pra Marília Mendonça foi sensacional, rapaz. A Mayara até cortou ela, mandou ela calar a boca. Ela que foi... A Maraísa tava falando demais. A Maraísa, inclusive, ela falou que o sonho dela é montar uma dupla com a Marília Mendonça, que elas vão ficar bilionárias aí com o projeto. Que tá cantando com a Mayara só por esporte. Lógico que foi uma brincadeira, né? Confere aí. Segura a Marília! Uhul! Uhul! Vou cantar uma que é melhor. Vem, vem! Pra minha amiga Marília Mendonça. Gente, Marília, tudo isso que tá acontecendo nas nossas vidas é um sonho. Eu vou aproveitar agora, porque eu tô longe de você, mas assim, eu tô com tanta saudade de você. É só acontecer um negócio desse que a gente perde tanto tempo de estar perto das pessoas, aí quando acontece uma pandemia, a gente parece que a gente quer estar mais perto das pessoas. Eu tô sentindo tanto sua falta, começa tanta a dar saudade. Valor no que interessa, né? É, tanta tipo saudade. Assim, serve algumas coisas pra acordar. E eu, pra eu tô, não, mas assim, é um negócio que é fora do comum, assim. Fala bem da gente aí no Twitter, Marília. Você é foda, menina. Eu sou sua fã. Você sabe que eu sempre fui sua fã. Que a gente cantava, vamos que você participava pela... do meu show. O povo faltava mandar nós ir embora, porque nós cantava só as músicas que nós conhecia. E eu te amo demais, tá? É isso aí. Então continua cantando, porque... Marília, eu também te amo. Agora a gente vai cantar, porque senão esse discurso não acaba. Vamos lá. Aí elas fazendo propaganda da Brahma, rapaz, muito engraçado. A Maraísa, ela tava sem filtro total. Ela falou, pra que a gente tá enganando o povo, que a gente não tá bebendo? E a Mayara tentando controlar a Maraísa, confere aí. Rapaz, essa Brahma aqui, ela é a melhor do mundo. Brahma duplo malte, nós estamos bebendo aqui em casa, só não nas lives, mas a gente tá bebendo aqui todo dia em casa. Rapaz, Brahma... Eita!
Aí a Brahma do programa. Eu pedi um negócio pra abrir, mas eu tô tão mestre em não abrir pode, as coisas. É, só coloca. Não mas pode não beber. Pode, não pode? É, só pode abrir, mano. Gente, não sei pra quem enganar o povo. Muito Brahma lá, Isa. Todo mundo bebe. Tá bom, tamo lá. Ó. Vai lá. É a nossa... Gente, Brahma isso aqui é bom malte. Demais, vocês têm noção do tanto que isso aqui é bom. A gente fala com propriedade, vamos chegar perto, sabe? Porque isso aqui a gente atesta mesmo, isso aqui já tá testado aqui em casa. Vou falar um negócio, vocês abrirem a geladeira aqui de casa, é tudo isso aqui, ó. Quero falar pra Brahma que vocês mandaram um monte de roteiro pra gente aí, mas a gente não precisava desse roteiro, porque a gente já fala com propriedade, a gente gosta mesmo. Gente, é a melhor que tá tendo, é a Brahma Duplo Malte. Um brinde daqui, um brinde daí, vocês, Brahma Duplo Malte. Teve uma parte muito engraçada, que a Maraísa, ela tava enchendo o copo de cachaça, e ela falou que ela só, era só pra mostrar, era só pra encher o copo. E aí elas saíram, né, encheram o copo e saíram, depois a Maraísa voltou, porque o copo tava um pouco vazio, ela queria encher um pouquinho a mais. Mas ela falou que não era pra tomar não, rapaz, confere aí. Obrigada, Cachaça Cabaré, quero mandar um beijo especial também pro Leonardo, nosso parceiro aí. A minha ajuda a servir aí, eu não vou beber não, é só servir mesmo. Eu não tô nem bebendo nesse copo. Gente, mas esse aqui é maravilhoso, esse aqui, ó. É coisa chique. Não, perfeito. Esse negócio aqui é de outro nível. Obrigada, Cachaça Cabaré, por estar aí junto com a gente na parceria da nossa live, ajudando a gente a fazer essa live incrível. Eu vou encher só mais um pouquinho, mas eu não tô bebendo não. Não tá não. Aí, deu. É pra ver que tem cachaça aqui. Eita, tá pingando, pode desperdiçar não, Jesus. Isso aqui é só pra vocês verem que nós servimos, mas nós não vamos beber. Ninguém tá bebendo nas lives mais. Gente tá de Deus. Tá todo mundo bebendo só chá, água. Povo tá sério. Turma, foi um show aí a parte de Maiara e Maraísa, dos memes. Foi muito engraçado, porque eu acho que live é isso, sabe? Eu acho que os cantores não beber... Lógico que você não precisa beber pra você ficar engraçado. Porém, acaba ficando mais engraçado. Acaba sendo uma resenha mais gostosa de assistir, né? Até porque, se for o artista só pra cantar ali, não for pra fazer resenha, que adianta fazer uma live, né? Coloca no DVD do artista na televisão e assiste. Eu acho que isso é a live, isso leva entretenimento para as pessoas, isso que faz as pessoas ficarem 4 horas assistindo as lives, né? Então, o Conar pegou um pouco pesado aí nas lives sertanejas, e eu acho que caiu um pouco a audiência, assim, nas lives, porque eu acho que tem muita live aí que tá chata de assistir. Vou falar a verdade pra vocês aqui. Até porque, se for pra assistir, igual eu falei, se for pra assistir os caras cantando, eu assisto, eu ligo o DVD dos caras aqui e assisto. Eu quero ver resenha igual o Gustavo fez. Eu quero ver resenha igual a Maiara e Maraísa fez aí, cantando, mistura de música junto com resenha, falando besteira, bebendo cachaça, falando, sabe? É isso que as pessoas que estão em casa... Tem gente depressiva dentro de casa esperando um entretenimento como esse. Porque se você for ligar a televisão hoje em dia, é só novela repetida, é só programa repetido. Então, assim, eu acho que essa ação que os sertanejos estão fazendo, essas lives, é para arrecadar fundos para quem não tem dinheiro para comer, para quem tá nos hospitais e não tem uma máscara, não tem um álcool em gel. Isso é muito importante, e também pelo entretenimento da live para as pessoas que estão em casa depressivas. Então, assim, acabou matando um pouquinho o público. Até teve um resultado bacana aí a live da Maiara e Maraísa, até falar para vocês aqui. A live bateu 5,5 milhões de visualizações, foi muito bacana, em 4 horas, né, 233 mil likes, os dislikes não importa. Então tem que parabenizar a Maiara e Maraísa, foi muito bacana. E a próxima é do Luan domingo, hein, rapaz? Ó, eu vou assistir o do Luan e vou fazer um resumão aqui do Luan. Você vai assistir a live do Luan? Se você tá até agora no final desse vídeo, comenta aí. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Tchau, obrigado. Aperta no botãozinho vermelho, ó. Fumo!